Mas você que anda a viajar pelo mundo todo podia ter tocado no Central Park, por exemplo. Olha, ou no Hyde Park. Era bem bom ouvir um concerto. Próxima semana vou para lá, por acaso. A sério? É bom. Sim, para Nova York. Nova York, exatamente. Vou tocar em Catskills e também vou tocar em... vou fazer alguns espetáculos em Catskills e gravar em Nova Iorque. Mas o Ricardo não para por esse mundo fora. Agora, o que é interessante perceber, porque isto é, eu acho que é muito inspirador para muitos jovens, é que começa numa banda filarmónica dos bombeiros. Sim, exatamente. Em Torres Vedras. Sim. É o verdadeiro, são verdadeiros conservatórios populares, não é? Portanto, é ali que despertou a paixão. Sim. E foi logo com o saxofone? Foi com o saxofone. O meu avô tocava saxofone também e pegou-me o gosto, naturalmente. E é muito curioso, porque ainda estávamos a falar disso ao pequeno almoço. Estudou tanto e está sempre a estudar e sempre a tentar ficar mais atualizado. Eu acho que qualquer profissão, o mais importante é, se nós temos a ficção e gostamos realmente do que estamos a fazer, naturalmente queremos fazer nada bem. Nada é suficiente. Queremos fazer bem. Ainda para fazer bem temos que gostar bastante e dedicar-nos bastante. Acho portanto, que a formação foi a nível superior, portanto. Sim, sim, fiz basicamente várias escolas, conservatórios, tanto na base clássica como na parte de jazz, e escola superior de jazz aqui em Lisboa também. Que maravilha. Já tem discos? Tenho um disco chamado Paixão pela Vida. É o Ricardo. Mas a sua vida é o saxofone. O saxofone, exatamente. E é a minha paixão também. Por isso fiz o Paixão pela Vida em 2017. Turn It Up, o primeiro single que eu lancei nesse álbum, foi a música que eu comecei agora com o programa. Foi o Turn It Up. Ricardo, é muito curioso, porque agora estava a dizer que ia para Nova Iorque, mas já percorreu o mundo todo. Sim, sim. Onde é que gosta mais de tocar? Onde é que é mais valorizado? Mais valorizado, infelizmente, lá fora. Pois. Sinto que sou mais valorizado lá fora. Também o saxofone está muito ligado, por exemplo, a certas culturas, o jazz. Jazz também. Sim, sim. Em boa hora, o Ricardo veio tocar saxofone aqui para o parque. Reparem, olha esta canção. Ai, adoro. A Maria também gosta muito. Adoro Salvador Sobral. Mas o Ricardo não dá ponto sem nó. Foi tão giro aquele almoço que nós tivemos, Manel. Já vai, já parece que foi há 10 anos. Não, foi só este ano. Fomos à casa dela. Eu sei, eu vi. Da mãe do Salvador. O Ricardo está a tocar a Mar pelos dois.